Olá! Isto afinal não é assim tão mau. Até a minha mãe fazia este trilho. Olha para esta categoria. Isto aqui é sem pré-bambar. Está um bom dia. Não há sombra. Não há sol. Temos tido sorte, não está a chover. Estamos a 5 horas e meia de Seattle. Sim. Estamos a 40 minutos dentro do trilho. E agora mudou da floresta. Saímos da floresta. E agora estamos nesta zona tipo Pantanal ao pé do mar, mesmo na pontinha da América. E pronto, só para a minha mãe ficar descansada,